alguma coisa, vai! Pode abrir, ele está liberado. Eu trabalhava com a protetora dos animais. A gente tinha passado por ele, né? Perto de sexta. Cem cachorros, quase todos de rua. Alguns tinham dois. E aí? Ei! Eu fiquei sabendo que você está procurando aqueles helicópteros pretos da Nero. É real? Acho que vi um ontem à noite. Ah, é? Ficou sabendo errado. Eu não dou a mínima para Nero ou para os helicópteros. Ou qualquer coisa. Foi mal, cara. Para que tanto estresse? Tipo... Esquece esse assunto, ok? Beleza, pode deixar. E aí, Jake, como estão as coisas? Se transformou. E aí, Blair, como é que está indo o comércio de armas? Ótima escolha. Mandou bem. Ok. Isso é muito errado. Ficou bem melhor. Deve funcionar. Tá, beleza. Ah, falou. Ei, Jake, se cuida. Ed? E aí, Deacon, no que posso ajudar? É o Boozer. Ele tá bem? Sim, não, bom... Ele não tá. Ele não tá doente nem nada, só que... Eu te disse que precisaria fazer grandes mudanças. Tem algum remédio por aqui? Tipo, antidepressivos ou algo assim? Não. Foi mal. Ok. Espera. Eu soube o que aconteceu. Como ele foi atrás dos caras que estavam matando os cachorros. É, e quase matou a gente fazendo isso. Bom, talvez essa seja a resposta. Quase matou a gente fazendo isso? Olha... O que o William adora tanto que estava disposto a arriscar a própria vida? Ele não precisa de ajuda para curar o corpo. Precisa de ajuda para curar a alma. Entendi. Valeu, Ed. Você andava sumido.
Como vai a vida? Pegou tudo o que precisa? Sim, tudo o que eu imaginar. Vamos lá. Bom, você parece bem animada. É a Zela, Dick. O quê? Naquele ditado, é melhor acender uma vela do que amaldiçoar a escuridão. Nós passamos os últimos 2 anos amaldiçoando muito. Se a gente conseguir acender as luzes no Lago Lost, vamos acender a primeira vela. Pois é, só tem um problema nisso. E qual é, Dick? A luz atrai um monte de insetos chatos. Fica bem mais fácil para eles te acharem. Aê, chegamos! Merda. Frenéticos. Eu tava torcendo para estar tudo limpo. Não, até parece que a gente ia ter sorte assim. Ok, acho que foram todos. Ok, pra consertar esse treco, eu vou precisar subir até lá. Você já fez isso antes? Não, mas existe uma primeira vez pra tudo, né? Beleza. Tá, vamos lá, me ajuda. Beleza, pronto? Uhum. Um, dois, três! Se você cair, eu não vou ter como te segurar. Nossa, valeu! Eu vou tentar lembrar disso. Merda! Lagartixas! Vou deixar! Dick? Tô tentando! Divertido. É, temos que fazer isso de novo um dia desses. É, eu vou falar pro Esquizo colocar arame farpado aqui em volta pra manter os bichos longe. É bem o tipo de trabalho de merda que ele me passa. Relaxa. Eu preciso conferir mais uma coisa. Ok, como foi que... Não foi difícil somar 2 mais 2, Dick. Você perdeu ela no campo de refugiados, aquele a norte de Belné. E aí, nas últimas semanas, apareceram uns helicópteros da Nero voando por aí. Tava esperando o quê? Um milagre? Que ela estivesse com eles de algum jeito? Mais ou menos isso. Mas ela não tá. Não. Sinto muito. Olha, não é nada, não. Só esquece isso. Ok.
todo mundo sabendo. Tô quase pronta. A energia do resort passa por aqui. Eu desliguei o disjuntor há uma semana para não dar curto. Ok? Quando quiser. Beleza! Atenção! Ok. Os últimos meses foram difíceis, não vou negar isso. Temos pouca comida, remédios, uma merda. Falta de tudo. Mas uma coisa temos de monte. E sem isso, nada mais faz sentido. Essa coisa é confiança. Há um tempo, uns vagabundos chegaram no acampamento. Alguns disseram para expulsá-los. Não temos o suficiente nem para nós. Alguns disseram que não eram de confiança. Hoje é a prova do que eu vinha dizendo todo esse tempo. Nós precisamos de todos. Todo mundo mesmo esteja disposto a viver aqui. Que esteja disposto a trabalhar, a nos ajudar, a reconstruir. Então, nos últimos meses, é o que a Rick vem fazendo todo esse tempo. Mas ela não pode fazer tudo. Precisa de ajuda. E vai acontecer hoje. Porque recebemos um vagabundo bem aqui. E teve a chance de conquistar a confiança. Hoje, estamos um passo mais longe da escuridão. Vem cá. Vem cá. Obrigado. Obrigado. Oh, oh, meu Deus. Ei, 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 você trouxe alguém com uma garrafa de uísque lá? Vamos, vamos. Venha comigo. Essa é a sua deixa. É, boa noite. Ei. O que houve? Ah, não é nada. Sei, vamos ver a Ed. Então a mulher na foto era ela? Era minha esposa, isso. Pergunta idiota. Eu sinto muito, Jake. Não, tudo bem. Ela... ela morreu faz tempo. Mesmo assim, não deve ser fácil ter esperanças assim só pra... sei lá. Eu queria poder fazer alguma coisa. Bom, até tem. O quê? Para de falar nisso. Ok. Ed? Ed? Bom, a luz tá acesa. Acho que ela não tá aqui. Ed, tá aí. Tá bom, tira. Tirar? Tirar o quê? Tira a camisa e senta na mesa. Ei, olha só, não é nada. Deacon, quer arranjar uma infecção? Eu posso ser uma engenheira, Dick. Mas isso não quer dizer... aham, que eu não sei limpar um corte. Eu não queria imaginar pelo jeito que estava acariciando aquelas chaves e circuitos, ou seja lá o que estava fazendo. Beleza, isso... pode doer. Só um pouquinho. Pronto? Ok. Ah, Jesus, ok. Mesmo? Por que a gente não espera a Ed voltar, hein? Só... aguenta aí. Pronto. Terminei. Bebezão. Eu disse que não era nada. Você disse. Ah, uau. Você esteve mesmo na guerra. É, mais de uma. Caralho, é mesmo? Onde foi isso aqui? No Afeganistão ou... no motoclube ou depois? Eu não lembro. E essa aqui? Ricky, eu... eu não sei se... bom,
Disseram que a Ed não gosta que mexam nas coisas de trabalho dela. É. Também me disseram isso. E essa aqui? Ricky. Diga, eu não sou casada. Ok. Por que não volta amanhã pra ver a Ed e ela pode te dizer como eu fiz um bom trabalho? Ricky, Dick, tá tudo bem. Não tem de quê. Ei, Deacon. Um dia desses, acendo uma vela. Às vezes é muito escuro e frio por aí.